Salve piazada, vídeo novo no ar, curta, compartilhe e não deixe de se inscreverem no canal. Ele tá no segundo andar, ele tem um no segundo andar. Ei, ali é vermelho também. É vermelho aqui. Calma aí, segura aí, ó. Pera aí. Eu tô aqui. Tem um aqui. Então, calma aí. Tá. Tem um em cima atirando em nós. E tem um indo pra lá. Ó, os caras estão lá. Então, tem um aqui atirou em nós, é nosso. Lá, viu lá? Lá embaixo é nosso, lá, ó. Tem uma, calma aí que ele tá lá, bem na pontinha lá. Tem um de azul e um atrás dele lá. Headshot. Acertei na cabeça. De azul lá foi.
Headshot. Morto. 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 Onde que ele tá? Onde que ele tá? Dá uma supressão aí. Dois. Tem uma menina aqui, ó, na primeira porta. Segura aqui, ó. Segura naquela porta ali, ó. Ali, ó. Segura essa porta aí. Segura. Sou eu. Vermelho. Vermelho. Pode ir. Calma aí. Tem gente aqui, ó. Sem faixa tem um cara sem faixa. Ali, ó. Vai ali naquela janela ali. Ali atrás tem um sem faixa aí, ó. Bem aqui, ali, ó, cara. Aqui, ó. Nessa janela aí, ó. Pode ir ali. Pode ir ali.
Headshot. Tem um ali, hein, cara. Ele tá aí ainda, hein. Vai entrar um morto aí sem faixa. Ele atirou aqui? Deixa eu fechar aí. Deixa eu filmar aqui. Aham. Vai passar. Oi! Já vi. Cuida aí, segura aí, segura aí. Eu vou pular aqui, segura. Morto! Vou passar aí. Ó, ó. Tem. Cura, cara. Ô, alguém dá uma supressão aí, caralho. Cuidado aqui, ó. Cuidado aqui, ó. Cuidado aqui, ó. Headshot.
aí, é deles aí, ó. Tem um deles aí, ó. Pô, segura o cara aqui, ó. Tem um bem aqui atrás, aqui, ó. Bem aqui, ó. Ele tá colado na parede aqui, ó. Então, mas ali ele consegue pegar. Não pode passar ali, ó. É, bem aqui nesse cantinho aqui, ó.